Come on, bro. Taking pain is easy. You just have to imagine that every bruise is a hickey from the universe. And everyone wants to get with the universe. Remember, I always loved you. Porque o vídeo de hoje vai ser um cook with me, sei lá como fala. Vai ser um vídeo cozinhando comida, né, gente? Eu vou estar fazendo estrogonofe de frango e vou gravar pra vocês. E é isso, gente. Espero muito, muito, muito que vocês gostem. Se vocês gostam de vídeo desse tipo, de eu cozinhando com vocês, né, gente? Fazendo alguma receitinha, sei lá. Já cliquem em gostei aqui no começo do vídeo. Comentem aí pra mim gravar mais, tá bom? Se quiserem que eu cozinhe alguma receitinha aí, deixem nos comentários o que vocês querem. E se vocês quiserem que eu traga mais vídeos fazendo janta, almoço, alguma coisa assim, deixem nos comentários e eu gravo pra vocês, tá bom? É isso, gente. Chega de falar e vamos lá começar a fazer, né? Gente, então, já estou aqui na cozinha pra gente começar a fazer. Ê, meu Deus. Arroz, gente, já está pronto ali, então eu vou fazer só estrogonofe mesmo, né? Aí eu vou começar picando o frango que está ali. Então é isso, gente, vamos lá. Acabei de picar aqui o frango, né, em cubinhos, como eu falei pra vocês. E agora eu vou passar aqui pro potinho onde é que ele tava. Porque a minha mãe vai picar cebola pra mim, né, gente, para não arder nos olhos. Então ela vai picar para mim, né? Então é isso. Já picou a cebola para mim, ela colocou nesse potinho, né? Então vamos lá começar a fazer aqui, né, gente? Vou pegar uma panela. Espero que esteja dando pra vocês verem aqui. Eu não tô conseguindo ver direito, mas eu acho que tá dando pra ver sim, né? Vamos lá, vou ligar o fogo. Eu vou começar colocando um pouquinho de margarina, né, gente? De manteiga. Minha filha. Vou colocar toda essa cebola que a minha mãe picou. Vou esperar a manteiga derreter, porque assim... Pronto, agora eu vou colocar, meu Deus. Eu vou mexer um pouquinho aqui pra ela dourar um pouco, né, a cebola. Ai, meu olho ardeu, meu Deus. Imagina se tivesse picado, Senhor Jesus. Então agora eu acho que a cebola já deu uma douradinha, tá vendo? Então eu já vou colocar o frango. Então acabei de colocar o frango e pelo que eu me lembro ele solta uma água, né? Ele tem que só deixar aqui, daí ele vai soltar uma água, daí depois vai secar, daí depois que secar eu vou colocar champignon, né? Vou colocar a tampa assim meio aberta. E é isso, vamos lá picar o champignon. Peguei essa faquinha aqui. Bom, meu pai comprou esse champignon aqui, gente, veio inteiro. Poderia ter comprado um picado já para facilitar, só que ele falou que tava feio o picado, né? Enfim, né, gente, eu vou picar todo esse champignon aqui no meio, assim, sabe? Um maiorzão, assim. Tá vendo? Esse daqui eu vou picar em quatro, né? Que é, sei lá. Mas eu vou picar todos assim no meio, sabe? Perdoem o barulho, mas eu já piquei aqui o champignon e eu lavei as docinhas que tava ali. E o frango, gente, ó. Não sei se vai dar pra vocês verem, tá cheio de água, tá vendo?
Agora eu vou só esperar o frango secar a água aqui, né? Aí quando a água secar, aí eu coloco o champignon e a gente continua fazendo, né? Quando a água secar aqui, aí eu volto. Alguns momentos depois... Então, a água aqui já secou, só que a minha mãe falou assim que é pra pôr mais um pouquinho de água pra cozinhar melhor, sei lá. Vou colocar mais esse tantinho aqui. Então é isso, quando essa aguinha aqui secar, aí eu volto e coloco o champignon. Agora a água já secou, tá vendo? Então agora eu vou colocar aqui o champignon, né, gente? Vou colocar todo ele. E agora eu vou colocar um pouquinho de sal. Eu desliguei aqui o fogo pra falar com vocês. O pai compra esse negócio aqui, gente, que é o molho pronto já do estrogonofe, tá vendo? Tá falando aqui que já vem creme de leite, molho de tomate, ketchup, mostarda, molho inglês, tempero, um monte de coisa. E, tipo, é bem gostosinho, sabe? Então eu coloco esse aqui e coloco o creme de leite com ketchup também, entendeu? Mas, enfim, vou ligar aqui o fogo novamente. É isso, gente, vamos adicionar esse molho aqui então. Água no saquinho. E, gente, eu não sei vocês, mas eu gosto do estrogonofe mais líquido, sabe? Tem gente que faz estrogonofe, gente, que parece um purê, sabe? O negócio fica, assim, consistente. Mas eu prefiro ele mais líquido, sabe? Eu gosto do caldo, assim, batata palha, entende? E agora eu vou colocar aqui os dois cremes de leite. Prontinho, gente, ó, já coloquei o creme de leite e agora ficou bem mais branco, mas agora eu vou colocar o ketchup, né? É isso, vou colocar aqui. Bom, gente, então, eu já coloquei o ketchup e ficou assim, eu fui colocando e misturando e eu acho que essa cor já está boa. Então, eu vou experimentar aqui pra ver se tá com um pouco sal. Ai, tá quente. Tem que pôr sal, então eu vou colocar mais um pouquinho de sal. Meu Deus, tomara que não fique salgado. Vou pegar uma colher porque queimou minha mão. Vou experimentar novamente pra ver se está muito salgado. Não, eita, pra ver se tá salgado, pra ver se tá sem sal, né? Agora está bom. Agora já está pronto, eu só vou esperar dar uma fervida. 12 segundos depois... Aí, gente, já ferveu, né? Vou desligar aqui. Esqueci que tem que esquentar o arroz, né? Graças a Deus, já está pronto. Vou ligar o fogãozinho aqui. A mãe faz assim, né, gente? Ela pega, joga um pouquinho de água. Quando essa aguinha aqui sair, daí eu vou misturar e aí vai estar pronto pra gente comer. Prontinho, gente, tá quentinho o arroz, então vou desligar. Agora sim, vamos comer. Prontinho, gente, já montei meu pratinho, ó, tentei montar o pratinho bem bonitinho, né, tipo, retinho assim. Tá bem quente, então vou esperar esfriar um pouquinho pra gente experimentar, né, então é isso. Perdoa a escuridão, mas é por causa que a ring light não quer ligar direito. E eu estou só com esse pijaminha aqui, porque agora estou com calor, né? Mas enfim, vamos experimentar agora, né, gente? Nosso estrogonofinho. Olha só como ficou bonito. Perdeu um barulho, mas, gente, ficou muito bom. Então, é isso. Eu vou comer aqui. É isso, gente. Foi esse o vídeo. Espero muito, muito, muito que vocês tenham gostado. Se vocês quiserem mais vídeos desse tipo, cozinhando comigo, né, gente, deixem nos comentários que eu gravo pra vocês. Se vocês quiserem que eu faça alguma receitinha, pode deixar nos comentários que eu faço. E se vocês quiserem que eu grave fazendo almoço, janta, sei lá, só comentar aí que eu gravo pra vocês, tá bom? Mas é isso, gente. Foi esse o vídeo. Espero muito, muito, muito que vocês tenham gostado. Então, se você gostou, não esquece de clicar em gostei. Não esquece de se inscrever no canal aqui embaixo. Não esquece de me seguir lá no meu Instagram, que é @isnatalintrabalho22. Não esquece
pode me seguir lá no meu TikTok também, que é @irsavalecosta. É isso, gente. Até o próximo vídeo. Tchau!